Um livro e uma justa homenagem. A editora Atos lançou nesta quarta-feira no Palácio Piratini o quarto volume da obra, Nomes que Fizeram a Imprensa Gaúcha. O trabalho e legado de 10 profissionais da comunicação que ajudaram a formar a história do jornalismo no Rio Grande do Sul é destaque nas 160 páginas do livro. Cada edição são 10 nomes. Nessa edição nós trazemos nomes como Biga Valdez, Celito de Grante, Clóvis Duarte, Danilo Ucha, Paulo Santana, PF Gastal, Plínio Saraiva, Tatata Pimentel. Enfim, são profissionais que nas suas categorias, nos seus nichos, nos seus segmentos, tiveram uma grande contribuição para aquilo que nós temos hoje, que é uma das imprensas mais qualificadas do país. Entre os homenageados, nomes como Bira Valdez, Celito de Grande, Paulo Santana e Clóvis Duarte. Primeiro, uma alegria imensa, um orgulho para todos nós, que nunca, digamos, nos faltou em relação a ele. Como exemplo, como pai, irmão, filho, todos os sentidos. Tá? O Clóvis sempre foi muito admirado por todos nós. Né? Depois do falecimento do meu pai, praticamente se tornou o meu pai, apesar da proximidade, da idade. Então a gente fica muito feliz, né, por vê-lo, digamos assim, reconhecido pelo que fez na imprensa do Rio Grande do Sul.